Amigas e amigos da EFU, e aí? Feliz ano novo para você. Vim aqui já no primeiro dia, né? Tava bem ansioso para vir aqui desejar para você um ano muito feliz. Eu acho que a gente já tá vendo o, a luz né? no final do túnel. E aqui aqui em Portugal as pessoas já estão recebendo. Eu já recebi dois, duas comunicações do, do, da Direção Geral de Saúde dizendo que meu é, em breve eles me chamam está super bem organizado eu sei que aí no Brasil infelizmente né a, ficou politizada essa meu esse momento nessa né, vacina eu tenho família aí no Brasil tô bastante preocupado com isso mas meu vamos ter fé né porque não tem jeito a fé não costuma falhar então feliz 2021 para você e eu estava querendo começar o ano, eu ia fazer um outro vídeo de despedida, né, de, de 2020, mas eu resolvi fazer um de começo de 2021, trazendo para você algumas novidades para esse canal, algumas decisões super importantes que eu tomei, eu já tinha pensado nisso e, na verdade, assim, são decisões muito coerentes com aquilo que eu venho fazendo a minha vida toda, que é dedicar toda a minha atenção ao mercado feminino. Eu fiz pouquíssimos trabalhos envolvendo modelos masculinos ou, enfim, é uma coisa que eu desde que comecei, né, desde que comecei a, a, a fotografar, eu tomei essa decisão. E hoje eu vim aqui inspirado, meu, por uma reportagem, né, por um programa que eu vi que fala de um projeto que chama Dress for Success, que é meu, assim, é exatamente isso, vestir para o sucesso. É uma instituição de apoio e desenvolvimento para mulheres. Então, a partir de, de agora, esse canal vai estar tá muito mais atento à realidade do mercado para fotógrafas. Isso, obviamente, é, não é algo que vá inviabilizar a, a presença né, aqui no canal de, dos homens, entendeu? Porque não é essa a intenção. Desde que o canal é, nasceu, você sabe que eu estou focado na câmera acropada, né, na, minha, na minha realidade, né, na câmera acropada, na, na lente do kit, é, na simplificação do equipamento, na portabilidade, e isso é uma coisa que, meu, é o que as mulheres sonham. Então é o um equilíbrio né, entre a energia masculina que, que eu trago né, com, essa, com todas as, a experiência, e, enfim, com, toda, com tudo aquilo que eu vivi na minha carreira, mas apontado agora para um mercado que eu conheço bem e que hoje em dia faz parte, aqui em Portugal, de 95% dos meus clientes. 95% dos meus clientes, quem manda é mulher. Assim como quando eu estava no Brasil, a editora de moda, você ia fazer uma capa de revista, um editorial, eu tinha que estar... Tá subordinado, né, a tudo aquilo que a pessoa que normalmente era uma mulher é, me dizia, né, a editora de moda, a produtora de moda. Então eu transito muito bem, né, nesse ambiente feminino. Me considero, né, assim como o Pepeu Gomes dizia, né, ser um homem feminino. Não fere meu lado masculino. Muito pelo contrário, sabe? Gosto de Chico Buarque da pegada dessa compreensão e dessa desse ambiente, né, de troca de energia que traz aquilo que eu preciso é, ensinar para você e você precisa também para poder competir dentro do mercado atual, mercado digital que é muito muito fora da realidade, entendeu? Não é as, as mulheres têm embora é, pareça que não, vocês mulheres têm muito mais capacidade capacidades de, de se darem bem no mercado, eu tenho vários exemplos, então essa decisão que eu tomei, ela também é, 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 tem como base as experiências que eu tive na minha mentoria, e eu trago para você então informações a partir de agora, que estão completamente apontadas para o desenvolvimento é, que você mulher fotógrafa precisa, para competir no mercado, que eu acho que é muito mais, é, promissor para você do que para os homens. Então eu vou a partir de agora é, dividir, né, em alguns alguns tópicos. Essa videoaula eu estou muito feliz porque na verdade vem muitas mulheres na minha cabeça, né? Vem primeiro meu, assim no pódio Fernanda Samota, né? Ela estudou comigo durante nove meses, meu, entendeu? Assim tipo hoje é uma das fotógrafas com maior sucesso a Carla Bessa, Teresa Barros, é, Catiusca Sales, né, gente da nova geração que ainda a gente está aí é, né, se conhecendo, como a Rita Barros, cara que assim está sempre aqui, como a Leni Camargo, pessoas. É assim, eu, quando penso em sucesso, eu penso em mulheres. É muito louco isso. E quando eu penso, tento buscar. Né? Mesmo dentro da mentoria, é, do, da história, de né? todo o historial de mentoria, é, sucessos masculinos, eu só consigo me lembrar de é, alunos que tinham um respeito gigantesco pela figura feminina, que é com uma relação muito legal com a mãe, com a mulher. Então, isso é o que vai agora ser a energia que vai levar a gente para frente. Eu vou falar para vocês mulheres de negócio, vou mostrar exemplos, né? Existe um programa aqui em Portugal que chama Brain Games, que mostra algumas diferenças que são diferenças funcionais mesmo né, de constituição de caráter de personalidade de evolução que vocês mulheres estão aí Entendeu? vocês precisam saber para voltar né para que vocês possam voltar assim como no tempo da analógica ao mercado masculino é mercado fotográfico que hoje em dia é completamente masculino né você ainda acredita você da nova geração acredita nessas pessoas que falam mal do fotômetro, então, é, pode acreditar, eu vou transformar você naquilo que você sempre sonhou, beleza? Com equipamentos simples, com equipamentos baratos, né? as mulheres gostam de economizar, então eu vou ensinar, baseado na minha história masculina, aquilo que você precisa enquanto mulher para se dar bem nessa, nessa profissão e ter sucesso, ter faturamento, né? e não ficar vivendo esse pesadelo que o sonho de tanta gente virou tantos caras que compraram né lentes é porra só para ficar mostrando ou pessoas aí né, que você segue e que meu, os meus canais ficam parecendo o que está assistindo um programa do Chaves entendeu porque não tem nada a ver com a realidade gente que não é da profissão então obviamente todos têm espaço mas para você se dar bem você tem que escutar tudo aquilo que eu vou falar a partir de agora porque o que eu falo é realidade são trabalhos Concretos, coisas para grandes clientes, e isso é o que vai fazer você se dar bem nessa profissão, beleza? Então vamos que vamos. Então, para você entender melhor, né, para você conseguir interpretar, visualizar é, exatamente aquilo que eu acho que é a grande diferença que eu trago nesse vídeo e são coisas que inclusive eu trago desde que comecei a fotografar, é o tipo de escolha de modelo de negócio. Eu fiz marketing na Escola Superior de Propaganda e Marketing em São Paulo, na, tipo, no tempo de ouro, no tempo que os diretores de arte que os redatores, né, que as duplas saíam das grandes agências, e iam dar aula de noite, cara, entendeu? A gente saía depois, tomava uma cerveja, tal. Então eu tive a sorte, né, mais uma sorte, de também quando optei por fazer uma faculdade de marketing, eu já tinha na cabeça a aplicação de tudo isso dentro do meu futuro como fotógrafo profissional. Então eu tenho um alinhamento e isso não significa que você hoje não consiga fazer a mesma coisa, só que você tem que acelerar. Você tem que estudar marketing, mas não marketing digital. O marketing digital é um tentáculo só desse polvo que é o marketing, né? Que meu tem outras coisas que você tem que fazer e não pode apostar tudo no marketing digital, porque isso vai fazer com que você consuma a tua energia, o teu esforço de marketing que você aumente o teu custo de aquisição de cliente, porque o teu tempo vai ser gasto só nessa nas publicações, enfim, e você vai atingir um tipo de mercado que nunca me interessou, que é o mercado B2C, né? Se escreve B2C. O, aquilo que você que a grande maioria das pessoas que ensinam aí é, apontam como uma grande solução que é você vender para clientes pequenos né diretamente para o consumidor que é uma coisa que eu nunca quis eu sempre quis trabalhar para empresas que é um modelo B 2 B business to business Então, eu, se eu quisesse fazer um trabalho sensual, eu desenvolveria um projeto é, junto com uma editora que fosse de ponta como editora da revista Sex. Tinha Playboy, da Abril, e tinha Sexy. Né? No, o espaço da Playboy praticamente todo fechado, só dava ali algum, um espaçozinho para alguns fotógrafos fazerem... É, Teria trabalhos muito pequenos, aparecer lá numa notinha, e eu não queria isso. E é melhor eu ser o rei né, numa revista é, numa revista menor do que, sei lá, o escravo numa revista maior. Então, nunca me interessei. Então, hoje que eu vejo é exatamente isso. Né? As pessoas, meu, você tem que pegar. E aqui, até antes de começar a falar, eu não estou criticando quem pensa assim. Eu só estou mostrando que, para mim, isso não funciona. Não é uma crítica. É só uma avaliação daquilo que você depois compara e opta. Entendeu? Tem muita gente que pode estar contente com esse modelo de negócio apontado para o teu cliente. Então, ah, eu vou fazer um, um ensaio sensual para uma amiga. Ou para amiga, né, é, é uma coisa muito no boca a boca. Então você nunca vai ter um faturamento consistente. Eu prefiro, assim como eu mostrei aqui, desenvolver um trabalho de projetos sociais. Para grandes empresas, para um dos grupos um dos maiores grupos empresariais de Portugal, que é o grupo Sonai. Fiz isso junto com parceria com o Gaia Shopping, que é um shopping um dos maiores aqui no norte do país. Enfim, é tudo isso, todo o meu trabalho é apontado para o B2B. E na minha formação, aliás, na, na mentoria que eu estou fazendo com o Beni, e volto a falar também, né? Eu, eu não nesse momento é, eu estou muito focado nele. As pessoas às vezes estranham, né? Quando eu falo isso, pare, parece o anti-vendedor de mentoria, mas é verdade. A mentoria para mim, assim como é, esse canal, eles são secundários do ponto de vista do meu modelo de negócio. Eles são prioridade quando eu estou frente a frente o one to one com meu com meu mentorando, né? Ou com uma, uma, com a minha mentoranda. Mas quando eu desligo o computador, eu volto para o negócio, meu negócio de fotografia, e eu sei que 2021 eu tenho que remodelar muita coisa, e isso está me, me deixando muito contente. Eu já fiz essas, já passei por várias crises, e passei pra, pela maior delas, que foi a crise a mudança do, do filme para o digital que trouxe uma lagartixada para o mercado, uma enxurrada de gente mal informada. Então, eu vou dar um exemplo: às vezes as pessoas entram em contato comigo. Aí até uma dica para você, se eventualmente a gente vier falar um dia desses pelo WhatsApp. E eu falo assim: O que que você quer fazer? Ah, porque eu quero ser eu quero fazer moda. Beleza. Então é, me diz aí que qual é a tendência de cor para essa estação? cara: Ah, não sei. Meu, você sabe quem foi Adolfo de Meyer? Hã? Adolfo de Meyer? Quem é esse cara? Meu, foi o primeiro fotógrafo da Vogue, 1913, entendeu? O cara era um barão, nasceu na França, por isso que chama Adolf de Meyer, não é Meyer, entendeu? Então, depois mudou, né? Foi morar, foi morar, foi, é, saiu, saiu da, da França, é, morou nos Estados Unidos, enfim. Mas foi o primeiro fotógrafo a tempo inteiro da Vogue. E aí... É, na, na história dele, depois a gente pode até, enfim, eu acho que você pode pesquisar, mas você vai ver que na história dele consta que a editora-chefe, é, aliás, que, que ele, mesmo sendo o barão e o primeiro fotógrafo a tempo inteiro, ele era subordinado a uma mulher, em 1913, meu, que era editora-chefe da revista Vogue. Então, esse contato com o feminino e essa subordinação que é, um, que é muito positiva porque a, a, as mulheres estão muito mais capacitadas a tratar do assunto moda, é isso que eu quero trazer para você. Eu fico, como diria a Mariana, estupefacto pelo, pela distância que as mulheres têm da fotografia de moda. Vocês deveriam estar dominando essa porra porque vocês são interessadas em moda, mas alguém, eu não sei se é a educação de vocês, ou se o, as pessoas que você tem ao lado, né, passam para você esse medo, esse, esse, descredibilizam o teu sonho, e você não dá o passo. Homens é que não estão capacitados, têm que fazer um esforço gigante para entender de moda, que é uma coisa que a maioria deles, meu, abomina ou enfim, entendeu? São poucos. Uma das coisas mais legais que é, que é assim, que eu queria é, abordar aqui é o fato de, de eu ter muita fé nessa nova geração que vai assumir o mundo. Né? Quando eu olho assim, a Greta Thunberg. Né, que esse aquele excremento humano lá que está no trono do Brasil é, chamou de pirralha, e assim, que né, aquela miudinha peitou o Trump, peitou todo mundo, e com certeza vai ter um lugar de destaque no comando do planeta assim que esses caras forem tudo para o caixão, porque eles já estão na fila, né? eles já estão pertinho de comer tomate pela raiz. Então, eu vejo, por exemplo, a, essa geração, pelos meus filhos principalmente, não tem, o, o racismo não existe. é Para eles é uma coisa que, meu, racismo. Então, eles têm amigos de todas as cores e tons e, e credos, enfim. E é, a parte, a parte do, da sexualidade, né, do LGBT, puta, é tudo isso, meu, não tem nenhum problema, entendeu? Existe uma integração, uma inclusão. Mas infelizmente nesse momento o mundo ainda tem esses babacas no comando, e eu acho que a fotografia também tem um pouco disso. Né? Desses caras do ambiente masculino que degradam esse talento e colocam você mulher numa posição inferior, porque você não tem uma lente que pesa 3 quilos e vale um caminhão de dinheiro. Quando eu venho aqui, mostro que exatamente é isso que você tem que ter porque hoje em dia qualquer câmera cumpre qualquer é, demanda, mesmo na publicidade. Se você pega o um, um ensaio, por exemplo, da Anne Leibovitz, e você vê, ela trabalha com DSLR, ela trabalha com Profoto, ela trabalha com qualquer câmera, assim como eu. Então, no, no ensaio da, da com a rainha Elizabeth, você vê, ela está com uma DSLR. Meu, e ela tem 71 anos e está ativa, né, velho? Assim, é, o Peter Lindbergh morreu com 72 anos fazendo o Vogue. Eu faço isso aqui por, por amor à fotografia, porque eu sei que o dia que eu sair daqui desse planeta, isso aqui vai ficar e quem sabe para a nova geração que está interessada em entender né, melhor o funcionamento da arte fotográfica, isso aqui pode ser uma mais-valia. Entendeu? Posso ser alguma coisa que traga algum valor agregado à dinâmica de formação é, clássica de tradição, né? Você não pode. É, eu sou, como diz um amigo meu, eu sou muito a favor da evolução, desde que você não esqueça a tradição, o respeito, né? Eu sou, eu, eu sou um devedor eterno a todas as pessoas que me deram isto aqui de informação gratuita. E que a minha curiosidade, que eu acho que é até um atributo muito mais feminino, né? a mulher é muito curiosa, o meu, a minha, a minha curiosidade me levava para a biblioteca e me traz essa coisa do, dessas informações que podem causar surpresa numa mesa onde o assunto é escolher um fotógrafo de moda e o fotógrafo de moda tem que ter cultura. Ele não pode ser homofóbico. Né? Eu estava falando inclusive disso, porque o Adolfo de Meijer, ele casou, é, ele era homossexual, e, meu, imagina naquela época, casou com uma mulher que era é, lésbica, entendeu? Foi um casamento muito feliz. E depois que ela faleceu, ele assumiu e casou com, um, com é, um outro, né? Achou o amor dele, enfim. Então, a fotografia de moda traz uma uma conexão muito legal com a liberdade. Né, com, a, com respeito pelo, pelas opções do outro. Quem seria eu sem os maravilhosos maquiadores que levavam os namorados como assistente? Meu, era se, são sempre muito engraçados, sempre trazem uma ótima onda energética. Então eu acho que essa, o mundo, né, quando você pega o Brasil principalmente, essa imagem, sabe, do homofóbico, da misoginia, do ataque direto, aquilo que é a liberdade do outro, isso vai acabar. Isso está presente na fotografia. e o dia que você mulher entender que o espaço está aberto para você, e que dentro da, da fotografia sensual, da fotografia de moda, de gastronomia, de produtos inclusive, porque a, me, a mulher tem uma memória, né? Eu vou depois no outro vídeo eu vou mostrar uma coisa do Brain Games que prova que a memória das mulheres é muito melhor da, da, do que a, a do homem. Você vai ficar convencida, né? Se depois do que eu estou falando você não ficar convencida, realmente não tem, tem, tem que pegar um outro caminho. E se você acreditar no que eu estou falando, você vai sentir essa força, é principalmente essa necessidade, essa demanda que o mercado tá, tem, é, tem, é assim, é quase um clamor para volta, para o retorno da energia feminina a essa falta de emoção, a essa desemoção que existe, do, não sei se essa palavra existe, mas aquilo que, que eu sinto, uma desemoção completa com relação aquilo que é efetivamente a arte fotográfica. Beleza? É assim, um com lente maior do que o outro, quantos cliques você consegue dar. Mas, meu, isso não é fotografia, né? Fotografia, a fotografia é até é mulher, né? Porque chama a fotografia. Então acho que você, mulher, tem que prestar muita atenção no que vai acontecer daqui pra frente nesse canal. E você, homem, também tem que ficar muito mais sensível a isso para criar parcerias e transformar o teu negócio num, em algo muito mais completo e sustentável. Beleza? Deixa eu falar, quem foi a primeira fotógrafa? Você sabe quem foi? Aí pô, como é que uma pessoa, né, que quer ser fotógrafo ou fotógrafa, não sabe quem foi o primeiro? Né? Então você vai saber. Anna Atkins, puta, cara, foi uma botânica, né? Enfim, teve um, uma, era ligada diretamente por amizade do pai ao Talbot. Que meu, que é um dos caras mais importantes na fotografia, né? Junto com o Niepsi. Então você vê que eu vou lá, eu vou pesquisar, e numa reunião como essa, eu, toda atenção vem para mim. Porque fala, porra, esse cara aí é fotógrafo de alma, de raiz. Beleza? Então é isso aí que eu tinha para falar pra você sobre esse assunto. Então você vê que esse canal aqui vai ser mesmo foda, vai ser, meu, chutando balde contra é, a burrice né, que impera nesse momento da fotografia digital que fica pensando em inteligência artificial porque tem que ser substituído pela burrice original que está imperando, tá bom? É uma questão de opinião. Esse canal é meu, eu falo o que eu quiser e né, não vou falar isso no canal dos outros, tá bom? Deixa eu dar um exemplo. Lembrei de uma coisa: o respeito pelo trabalho dos outros por isso é muito importante. É, é algo que você também vê o desrespeito, na verdade, pelo trabalho dos outros, pelo espaço dos outros, é alguma coisa muito presente na relação, nas redes sociais. Nessa semana, eu publiquei no meu Instagram, meu, um prato, né, vocês sabem que eu trabalho para chefes, chefes é, que tem estrela, ou se não, meu, chefes executivos de oito hotéis, tal que foi o caso. Então, foi um prato do chefe Manuel Ferreira, que vocês já conhecem. É um parceiraço já de cinco ou seis anos que a gente trabalha com eles. É, enfim. E aí, que é um grupo de oito hotéis. E aí eu pus um prato. E daí chegou um cara, velho, assim... Eu achei isso, tipo, surreal. Um desrespeito. Eu até apaguei, porque eu, hoje em dia já não perco, já não gasto vela boa com defunto ruim. Sabe como é? Eu vou lá e apago. Mas o cara chegou lá e falou assim... Porra, meu essa aí parece que foi o que a gente comeu o que vocês comeram e depois vomitaram em cima do prato eu falei meu como é que um, uma pessoa como essa e assim era não sei o que fotografia aí eu cliquei lá para ver eu falei meu como é que uma pessoa dessa além de ser fotógrafo né que é, meu tem um limite de respeito pelo trabalho do outro é, é consegue ser tão mal educado então, esta pessoa não tá, nunca vai ter nenhum espaço no mercado profissional porque não te, falta para ele exatamente aquilo que é a base. Entendeu? É que nem. É a base, velho. É a, é a base, a base vem a educação, respeito. Queria dar esse exemplo para você ver. Então, eu fui lá, eu apaguei e tal. Falei assim, meu, nem. Sabe? É tipo, é da dó, da pena. Então, nunca faça isso. Se você não gosta, né? Se as pessoas não gostam do que eu falo. Então não vem aqui, concorda? Se eu não gosto do que o outro fala, eu não vou lá. Mas é muito engraçado porque as pessoas vêm aqui, tem vídeos que eu coloco de uma hora, com dois minutos já tem o unlike. Eu, eu rio, né, cara? E agradeço porque as pessoas me fazem dar risada. Então eu não sei por que existe isso que é muito masculino, é muito testosterona. Mas eu trago para vocês aqui a minha, a melhor forma de você é, é, responder uma crítica destrutiva É o teu sucesso Entendeu? Então não esquenta, não bate boca Mas você vê que, meu entendeu? Deu um delete e vai pro lixo Tá bom? É nóis Olha, eu vou tocar num assunto Que meio tá me incomodando muito Que foi uma Uma situação é, Que Também foi a mola propulsora para eu tomar essa decisão de Tornar esse canal muito mais para para fotógrafas, quase como se fosse uma escola de, de fotógrafas, e que foi o que aconteceu na Assembleia Legislativa de São Paulo. A gente abre essa edição com uma imagem inacreditável. Um caso de assédio sexual na principal Assembleia Estadual do país, a de São Paulo, no plenário da Assembleia Legislativa. A atitude do deputado estadual Fernando Cury, do Cidadania, foi parar na polícia. A vítima é a deputada Isa Pena, do PSOL. Vamos ver juntos as imagens. É isso, o deputado, que parece combinar o que ia fazer ali com os outros parlamentares, chega agora, ó, por trás e coloca a mão no seio da deputada. Ela reage forte, como a gente viu na imagem, e na hora. Afasta ele, mas ele continua colocando a mão no corpo dela. A discussão então acontece e tudo isso, gente, na frente. Do presidente da Assembleia Legislativa do Estado de São Paulo, Cauê Macris. Que foi um caos, entendeu? As pessoas olham né, para os brasileiros, representados por esses babacas, né? Que, meu, foi lá, cara, encoxou a, encoxou a deputada, colocou a mão no peito, sabendo que estava sendo filmado, e combinou aquilo ali com, a, com um colega. E que isso, meu, eu tenho uma filha, velho. Entendeu? Uma filha que, que é, eu tenho né, que ter uma, um equilíbrio muito grande com relação àquilo que eu penso, aquilo que eu acredito, aquilo que eu faço e principalmente aquilo que eu consigo falar. para você que é homem, né, e que escuta gente falando, assim, para mim é. Quando, quando eu escuto algumas pessoas dizerem que é normal você tocar na modelo, que é uma coisa que meu, sempre foi anormal, né, no, Nos meus trabalhos, pô, eu tenho um profissional para isso. Né? No, nos meus trabalhos, trabalhos mais sensuais, assim, que eu nem publico. É, pô, minha mulher tá presente. É ela que vai lá, ela, você já acompanharam coisas que eu fiz com a Mariana. A Mariana estava assim, nua. Mas era a minha mulher que estava ali do lado. Então, isso traz para o teu marketing uma credibilidade gigantesca. Eu acho que é isso que, que tem acontecido: né? essa, essa falta de postura, tanto intelectual, com pessoas que defendem que tocar na modelo é uma coisa normal e que também nunca estiveram e nunca vão estar no mercado da moda, porque se você faz isso e a modelo, a modelo fala para a agência puta meu você pode até tocar nas tuas amiguinhas aí né se traz amiga fotografa faz conteúdo enfim beleza isso aí é o outro mundo agora quando você entra no mundo profissional isso não é não é não dá nem para pensar nesse tipo de coisa isso é morte certa da tua imagem e recentemente né mais uma vez tem essa coisa dos babacas esses fotógrafos que pegam a câmera e usam a profissão né para tentar resolver problemas é, psiquiátricos, né, velho? Manias taras que eles têm e, pra, e, e assediam as mulheres de uma forma explícita e de vez em quando alguma corajosa coloca aí o, o, a boca do trombone e essas pessoas desaparecem porque vem uma legião de mulheres também apoiando. Então é muito perigoso você, é, que é mulher. É cair nessas pessoas que, meu, não tem, são pessoinhas mesmo, entendeu? São fotógrafos que que, é, que apontam para uma direção que é muito perigosa fisicamente para você e principalmente para a nossa profissão, porque descredibiliza. Percebe? Porque a mulher tem outro tipo de, de, de aproximação. Tem um outro tipo de, de sensualidade né, que ela quer demonstrar e, principalmente, entende muito melhor o que é ser mulher. Ou pessoas como eu, que, né, que tiveram a sorte de estar no mercado de moda e que respeitam e que conhecem a importância de você ter uma abordagem bastante feminina na sua leitura. Então, o trabalho que eu faço ele é inspirado numa leitura feminina. Eu conheço bem, né? Porque convivi e fui treinado para isso durante esses 30 anos, 35 anos de profissão, e eu é, aprendi exatamente qual, o que, que é a leitura feminina e eu aplico isso. Eu não faço e nunca fiz na minha vida nenhuma fotografia sensual é, para agradar é, homem. Eu sempre faço para agradar as mulheres, porque se as mulheres gostam, daquilo que você faz pode ter certeza que aquele trabalho tá chique pode ter certeza principalmente que os homens vão babar entendeu eles vão gostar muito assim como se você tiver a cultura do mercado você vai buscar playboy por exemplo sei lá dos anos é, 70 né que mesmo com o movimento de contracultura tal você vê que ali tem uma, uma forma né? de de homenagear através do Nu, da Playboy, as mulheres com, é chique meu, com grandes produções, com grandes maquiadores, enfim, então você consegue sentir que a única coisa que você precisa é técnica, é, é, é fotometria, é saber exatamente como iluminar e isso você vai aprender comigo aqui. Beleza? Eu vou falar de modelo de negócio, eu vou falar de uma série de coisas, é quase como se fosse uma pré-mentoria para você que eventualmente sentir que, meu, legal, acho que esse é um caminho, vou conversar com o Fernando, né? enfim, vou ligar. Liga para mim, entendeu? Eu tenho muitos exemplos que eu vou mostrar para você de feedbacks de fotógrafas que hoje têm sucesso, entendeu? Então, é, eu me recordo, inclusive, que houve uma época que eu fui chamado para fazer revista sexy. Porque a Playboy tem, né, mesmo no Brasil, ela tinha, não sei nem se existe Playboy ainda no Brasil, mas era assim, fazer Playboy, pô, era Maite Proença fazia, fotografava com o Duran, trazia maquiadores maravilhosos, enfim. Os maquiadores que trabalhavam para a Playboy eram os mesmos que trabalhavam para mim em editoriais de outras revistas, enfim, a gente estava dentro do mesmo círculo. Né, eu usava o trabalho dessas pessoas. Para melhorar o meu próprio trabalho do ponto de vista da construção estética. E quando eles me chamaram, eu falei, legal, cara, eu faço porque eu adoro né, mulher, eu gosto dessa da história de cada mulher, conseguir fazer é, tirar dela o máximo, né, a beleza, enaltecer, só que tem uma condição. Eu vou chamar a equipe, vocês vão pagar por isso, a mesma equipe que trabalha para Playboy. Que são as pessoas que trabalham comigo é que vão trabalhar para sexy. Porque tem uma coisa que é, que é muito legal, entendeu? Que você é né, quem é da cultura do mercado. Os homens gostam das modelos, gostam de ver um. E as mulheres também gostam de olhar no espelho e se sentir, né? Elas gostam de se sentir modelos. Então eu falei, legal, eu vou transformar as meninas da sexy diferentemente daquilo que se fazia, né, que era uma coisa muito. É, chegava a ser agressiva, eu ia usar outro adjetivo, mas enfim, e eu mudei completamente o tratamento com aquelas pessoas. Então eu levava um puta de um cabeleireiro maravilhoso, levava um maquiador maravilhoso, gente com cultura de cinema. Então tratava aquelas mulheres que estavam, né, por revista sexy, que sonhavam em ficar parecida, parecidas com as revistas, com a com as mulheres da Playboy, eu fazia isso na revista Sex, trabalhei durante muito tempo e aí depois é, infelizmente faleceu lá o editor-chefe e aí eu me desliguei, entendeu? Mas assim o meu tratamento com elas era assim, era mesmo eu tinha o mesmo amor pelo trabalho como se estivesse ganhando um super cachê para fazer Playboy. Então eu tenho essa essa afinidade, né, com com pura opção. Eu não tenho a menor vocação para ficar fotografando o homem meu, tanto que quando, é, há um tempo atrás, né, a mãe dos meus filhos, ela apareceu no meu, no meu estúdio pedindo é, para ser minha assistente, e eu pedi para ela trazer o portfólio, e ela tinha saído da, da Pan-Americana. Isso também é um assunto legal que a gente vai tratar sobre as escolas. Será que vale a pena? Será que não vale a pena? Esses cursos que estão por aí, né? que prometem fique rico com fotografia num estalo de dedo. Eu vou abordar tudo isso para que você também tenha uma outra né? a possibilidade de ver uma outra verdade além dessa que você vê por aí, que pelo menos do, do meu ponto de vista só leva ao fracasso. Eu não conheço ninguém além desses vendedores de curso que estejam enchendo o bolso de ganhar dinheiro. Eles ficam ricos. E quem compra, normalmente, fica no desespero. Beleza? Então, é, ela tinha saído, né, chama Alessandra levichen uma fotógrafa reconhecidíssima. E ela veio, eu me recordo que ela... Eu falei, me, me traz então o teu portfólio. E ela trouxe o portfólio da Escola Pan-Americana de Arte. E eu falei, meu, isso não serve para nada. Entendeu? Então, foi muito legal, porque eu consegui moldar né, um novo modelo de negócio... E que onde eu falei, ó, você vai ser conhecida pela, por ser a única fotógrafa é, que vai ficar especializada no mundo masculino. Então ela só fotografava homens. Depois, com o tempo, desenvolveu novos olhares. Tal, mas assim, ela é conhecida por uma fotógrafa especializada na luz masculina, que, ao contrário do que algumas pessoas dizem, existe sim. Não caia nisso, não caia nessa ignorância. A luz masculina e a luz feminina é uma coisa que está destacada, né? uma, são planos completamente diferentes desde o tempo do Renascimento desde né? você olha o trabalho sei lá do enfim dos grandes mestres da pintura uma luz feminina e uma luz masculina são completamente opostas em termos de contraste de construção de fotometria então eu vou colocar inclusive aqui um vídeo que vai te esclarecer e você vai ficar mais mais é, forte nesse sentido né cultural então eu vou tocar nesses assuntos porque isso é, leva você a um patamar cultural que é completamente diferente de você chegar lá e não saber nada do, da cultura do mercado. A gente vai desenvolver durante esse ano 2021, vai ser uma grande luz, um farol no seu túnel, principalmente você que é mulher e você que quer, você que é homem, e que quer entender melhor o mercado feminino. Para poder chegar no lugar e as pessoas olharem para você e falar, pô, esse, traz esse, esse fotógrafo, porque ele, ele é um fotógrafo bem educado do ponto de vista cultural, ele entende como é que funcionam as mulheres. Então, se você gosta de mulher, você vai gostar muito mais do formato do, desse canal aqui a partir de agora. Beleza? Então essa foi a primeira grande mudança, e além disso, eu vou sempre mostrar, agora eu não vou mais deixar acumular sucessos da semana. Porque eu sei que quando eu mostro né, o meu trabalho, o meu portfólio, pode dar a sensação de que você está muito distante disso. Então, obviamente, está um pouco. Mas eu vou, esse canal aqui vai realmente apressar esse processo. E eu vou trazer para você é, aquilo que eu selecionei para fazer o sucesso da semana. Que é a parte que eu mais gosto, porque traz você também, traz para você também uma energia realista porque essas pessoas estão muito próximas daquilo que você vive. Então, eu vou também trazer o sucesso da semana nesse vídeo, inclusive vou trazer muita coisa de gastronomia. Eu acho que as mulheres, inclusive, é, estão é, longe, muito aquém daquilo que poderiam dentro desse mercado. E eu zoando a vida do chefe é que aqui, ele querendo trabalhar, pode ser? Vimos uh, várias e, hum. se calhar, esta aqui funciona melhor. Do... Eu acho que a gente podia... Ah, deixa eu ver. A gente tem que fazer... Eu Sim, gosto fazer das várias. duas. Eu gosto da linguagem simples e gosto dessa contextualizada. Ainda mais agora que cada vez mais o sol vai entrar. E as pessoas lá embaixo, assim. Isso aí, eu gosto. E aí, depois foco no produto. Oh, que linda. Foco no produto? No produto. No produto, ó. Foco no produto. <laughs> olha lá. Olha lá. Carla Bessa em ação. Tcharará, tcharará, O caninho não vai, eu tô até cantei. Pode. Ir. Olha lá. Tá vendo que ela não tira o olho? E se você é uma lagartixa fotógrafo que fica tirando o olho, clica, olha, clica, olha. Aprende com a Carlinha. Não desconcentres. Tá bem, Não, tá vendo? Dá bronca, mas pensa Tem que mostrar para eles lá. Sim. Os chefes adoram, Adoram a presença feminina. Eu vejo isso quando eu entrego né, um trabalho. Para Carla fotografar, tem tantos vídeos que eu não pego na câmera, porque isso mostra é, uma, certa, é, uma certa inteligência mesmo né, da, da minha parte, no sentido de é, enaltecer o talento de uma mulher, ao invés de transformar essa mulher num segundo plano. E principalmente ela sendo minha ex-aluna, isso enaltece também a minha figura né, enquanto mentor e o respeito por esse pelo desenvolvimento da Carla Bessa especificamente, né, porque nós trabalhamos muito juntos dentro dos restaurantes. Isso é bom para todo mundo. Eu quero fazer com que as mulheres entendam é, aquilo que é o um mercado dominado pelos homens e quero que os homens entendam que essa parceria pode ser muito legal para você no modelo de negócio. E o que eu quero fazer é exatamente isso, mostrar a, a, o, que eu, o que é legal né, nessa união de forças Yin e Yang, e que para o teu negócio é muito legal. Se um casal vem conversar com você e você tem uma fotógrafa, isso dá muito mais credibilidade, isso deixa o noivo também muito mais à vontade do, do ponto de vista de. É, respeito né que você vai ter porque a tua sócia ou a tua parceira de trabalho é quem vai fazer o trabalho sensual da noiva. Sabe Isso é uma coisa básica em termos de marketing, legal. então assim é, é um, não quero criar cisões. O que eu quero criar é um, um ambiente de osmose, de intersecção onde os talentos de cada gênero, Transforme o teu negócio num sucesso e você pare de perder dinheiro, porque você está seguindo gente que é lente X, câmera X e pode ver que é tudo homem. As mulheres não querem nem saber, cara. As mulheres têm uma outra emoção que o homem não tem e que o equipamento mais simplificado é, e a técnica de fotometria mais desenvolvida faz com que você chegue a resultados como eu. Eu, com a 20D, atendi clientes Michelin. Vou colocar depoimentos das mulheres sabe Vou começar a fazer lives, que é uma coisa que eu é, já tinha decidido fazer, mas esperei para esse ano. Então a intenção aqui é exatamente é, destacar os talentos complementares e convencer você, assim como na minha vida, que ter uma mulher ao lado com competência técnica pode fazer com que o teu modelo de negócio cresça meu, de uma forma como nunca for, você nunca conseguiu diferentemente de ficar com essa com essa babaquice de a ah, compra câmera X porque isso é uma coisa de homem né você vê a ah, compra X compra Y gasta gasta e quando você vê você tá, meu tá fudido literalmente não tem outra palavra né? e você vê que as mulheres não tão não tem esse nível de competição que eu acho que é a parte mais burra do, da fotografia digital entendeu que é essa coisa do da câmera do tamanho da lente que é um, que é uma babaquice mesmo então a gente vai, a gente tem muito tempo aí, o ano inteiro, hoje é o primeiro ano, para mudar isso e transformar essa, essa leitura feminina em negócio. Eu vou estar aqui para te ajudar, beleza? Então vamos lá para o sucesso da semana. E aí, nem, nem quero saber se é homem ou mulher, eu quero que, que, que isso é, passe para você a, a, a capacidade né, de, de conquista técnica. E de atendimento e de crescimento dentro da tua empresa. Meu, e antes de começar, eu queria mostrar para você uma foto, para você sentir que eu já estou nisso há muito tempo. Né? O alemão, que é esse meu amigo aqui, ele era um dos assistentes do meu sócio, do Marcos Lopes. E aí, é, a gente foi fazer um, um trabalho em maresias para uma confecção que era de surf. E aqui a gente estava tava com a Gisela, com a Gisela Estela, que é a Giselinha. Depois vou mostrar uma foto que eu depois fiz com ela. E eu estava fazendo assistência, ajudando também. Então essa foto, meu, é muito legal, né? Você consegue ver aqui. Isso foi em cromo. tá vendo? Que eu contei para você que as cores do cromo são completamente diferentes. Só a minha roupa, né? Eu gostava mesmo de uma roupa colorida. Então, aqui está a Giselinha, e ela, tava, ela tinha que fazer a foto é, aqui nesse, nesse nesse coqueiro, nessa palmeira, então ela estava cansada, eu peguei e coloquei, ela sentou no meu ombro ali, e era o meu, eu fui, eu fui dar uma força para ela, é, porque se ela desce, ela se arranha e tal, então eu encostei lá e ela se fez de, de cadeira. Né? Queria te mandar um abraço, Alemão. Você é um cara muito gente boa, velho. Obrigado por essa foto. E ele escreveu aqui, foi no meu aniversário, inclusive. Seu grande Bagnola, primeiramente, feliz aniversário, meu amigo. Olhando os cromos, olha o que eu achei. E foi uma foto que ele fez, com câmera analógica, assistente. Entendeu? Então você vê a qualidade dos assistentes daquela época. Hoje em dia... Essas pessoas que ensinam para você que fotometria não é importante, fazem de você um atrapalhante. Então quando você vem pedir um estágio, alguma coisa, você não agrega absolutamente nada, né? Você fica uma pessoa que só está ali ocupando espaço e respirando o mesmo ar. Então, a fotometria é muito importante e você, quando, quando fotometrar, dominar bem, você vai ser uma mais-valia para qualquer fotógrafo que eventualmente venha te dar estágio. Beleza? Muito legal. Um abraço para você, alemão. Feliz Ano Novo, velho. Tudo de bom. Olha, falando em fotometria, eu não podia deixar de mandar um abraço aqui para o Bruno. Brunão, né? É assim, um cara muito esforçado. E a gente vem trocando uma ideia, estou dando uma força, né? Ele faz retratos, moda e fotografia comercial. E aí é um jovem, né, cara, já apontado para a fotometria, eu acabei de falar de fotometria, da importância, e eu queria mandar esse... É, colocar ele aqui como exemplo de que se você procurar, você acha o teu fotômetro por um bom preço. Entendeu? Ao invés de comprar uma lente cara, compre um fotômetro. Eu mostro aqui no canal, entendeu? E aqui vou mostrar pra você um, né, como essa ligação que eu tenho aqui no, no WhatsApp é, é real, é coração com coração. Tá bom? Vamos passar aqui o que o Bruno falou. Fala Fernandão, beleza meu amigo? Cara, manda esse vídeo pra você só pra mostrar um negócio. Olha o que chegou, olha o que chegou pra mim. Ó, oh! <laughs> consegui, cara. Comprei aí. Achei de um preço maravilhoso. O vendedor ele tava vendendo a... <coughs> 1.100 reais, a gente acabou fechando em R$ reais aí. E ele tava na média do Mercado Livre lá que eu tava vendo, ele tava 1.500, 1.300, achava uns bem zoadinho. Cara, esse aqui tá inteiro, o, o, ele não tem uma marca de risco, cara, uma marca de risco. Sensacional. Tá na mão. Agora vamos evoluir aí. Tem que aprender a mexer, né? Eu vou tô baixando o manual aqui, vou dar uma lida no manual. Valeu, forte abraço. Abraço, Brunão! Sucesso aí, cara! É, o fotômetro é muito mais do que a leitura simples, né? Uma leitura, ele é, ele é, como diz o Luiz Garrido, o mestre Luiz Garrido, do Rio de Janeiro, que ele é uma ferramenta para você pintar com luz, para você estabelecer relações de contraste e tal. Então segue aí. Abração, Brunão. Olha aqui. É, meu, Carlos Tenório, cara. Eu e o Tenório, a gente conversa bastante, também é um seguidor do canal. E eu fico muito contente de ver essa nova geração, velho, entendeu? Com essa qualidade. E quem entende de fotografia é, profissional, mesmo quem vem da analógica, vai olhar isso aqui e vai falar, meu, muito legal. Então, ele botou aqui, olha, queria compartilhar contigo o meu primeiro trabalho de gastronomia. E um pouco de produto também. Quero saber a tua opinião, bem como se tiver um puxãozinho de orelha, manda ver. Particularmente fiquei contente com o resultado e a minha cliente mais ainda. Ela mandou um áudio para mim dizendo que tinha chorado ao ver as fotos. Meu, que nunca tinha visto uh, os produtos dela tão bonitos. É muito gratificante quando a gente consegue fazer um trabalho como esse. E é o que eu falo, velho. A gente vem trocando uma ideia aqui assim, olha. Ele fez com uma Canon 60D, 1855 do kit, um Speedlight Young nu, Flash meter minota 4, cartão cinza, 18%, rebatedores soft, e softbox com grid. Entendeu? Então você fala, porra, que demais velho, eu poder é, dar essa força, né, essa força moral. Depois eu respondi para ele, quero mostrar para você a foto. Chama Rios Party Confeitaria, está vendo? É um trabalho, o primeiro trabalho dele de gastronomia, uma, um, né, uma, uma campanha publicitária de Natal com a volumetria, um controle né, nessa passagem, é isso que eu falo da luz volumétrica, que se assemelha muito ao padrão de construção da luz masculina, né, que tem uma diferença entre sombra e luz, que você com o fotômetro você consegue construir e você vê que não tem nenhum detalhe, nenhuma sombra dura. Um, um desfoque muito bem é, meu assim adorei achei isso aqui fantástico a tua manda lá mostra para tua cliente fala que ela está sendo vista aí por assim como teu trabalho por milhares de fotógrafos e você merece viu velho você merece mesmo você a gente tem sempre um contato muito estreito torço por você e aí olha as outras fotos meu Olha a qualidade disso. Então o foco, é aquilo que eu falo, o foco tá nesse panetone aqui, meu. Que me dá uma vontade enorme assim, de dar uma dentada. Tá vendo? O laço, você vê que tem aqui uma mão feminina, que tem aqui um food styling muito interessante e que tem a alma, né? Você olha isso aqui, cara. Isso aqui é feito com amor, esse panetone. Entendeu? Então, todos os elementos estão desfocados, eles fazem parte de um plano muito parecido com o olho humano. Quando você olha para um lugar, o outro, o olho não, não foca em, é, em dois planos. Tá muito bonito esse trabalho, meu. Olha essa. O que eu gosto é essa luz X que entra aqui e que cria essa volumetria e que dá essa luz de recorte. Puta cara, você tem muito talento, estou muito feliz. Olha isso. Imagina, a, a cliente chorou, e é o que eu digo, o like, o unlike, né? como diz no Brasil, o dislike, pouco me interessa. O que interessa é o like do meu cliente. Parabéns, viu, Tenório, mesmo, cara, estou muito feliz. As pessoas é, precisam, né, do sucesso da semana, precisam ver como você é, é um exemplo de um jovem que é o primeiro trabalho e já tem essa qualidade. Só depende de você, meu, só depende de você. Parabéns, parabéns a Rios Party também, meu. Um abraço aí para eles. Olha, esse vai ser um sucesso da semana, tipo, brutal, meu. Brutal mesmo. É, com, eu sinto que, que as pessoas começam a descobrir, depois que dominam a fotometria manual, começam a ficar criativas, né? Tem um cara aí que é um vendedor de curso em inglês, é, esqueci o nome dele, Carl Taylor. Que fala que se você usa fotômetro você fica pouco criativo. Eu falo, puta cara, que absurdo, né, velho? O que os caras fazem, mesmo na Gringolândia, para vender curso. Porque é o contrário, se você tem a, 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 o domínio né, e a precisão fotométrica, você fica livre para criar, né, meu? Muito, é que nem um pintor, é falar: olha, o Leonardo da Vinci não sabia pintar, então eu, se ele for aprender a pintar, ele vai ficar pouco criativo. São umas merdas. E tem que tomar muito cuidado. Então, aqui são, é vida real. Ele botou aqui, olha, que é o Rodrigo Sampaio. Abraço, Rodrigão. Abraço mesmo, cara. Muito obrigado aí por ter mandado isso. Ele botou assim para mim. Mestre, peço perdão antecipado por estar te importunando. Se liga, velho. Já aprendi e continuo aprendendo demais com você. É, é que já fotografa há um tempo uns cinco anos. Mas como segunda atividade, eu me encantei realmente com retratos e curto muito foto de gastronomia. Fiz um trabalho recentemente e apesar das pessoas terem elogiado muito, eu ainda me sinto inseguro quanto ao resultado. Como você é minha inspiração, eu gostaria de pedir sua visão em algumas fotos, em algumas das fotos. Mas claro, se não puder, não tem problema nenhum, não quero ser invasivo de maneira alguma e viva a fotometria manual. Flash meter e quatro corações. E aí, ele botou aqui embaixo. Cara, Vitor, eu vi o último vídeo ontem, não sabia da operação, mas confesso que chorei de alegria quando você disse que, <laughs> que não era maligno. Meu, um abraço para você aí, brother. Mesmo, obrigado. Olha aqui, ó. Eu vou mostrar para você. Cara, como é que é muito legal, né, ver que ele, que ele fica inseguro, que tem essa busca, com um trabalho tão bem executado, né, porque é uma luz que atravessa o drink. É uma luz que tem um, um né, Aqui, principalmente uma alta luz sob controle. O que eu sempre digo, né? Quando você atravessa os elementos verdes, quando você usa o X, você cria é uma, aqui pena que não está em alta resolução, está em resolução WhatsApp, mas dá para você sentir. Você cria essa luz de recorte, destaca que o alecrim ganha um brilho porque essa, como atravessa, você aumenta a luminância, né? Do verde, então verde, isso aqui fica tudo muito mais fresco. E você vê nas altas luzes, tudo sob controle. Essa gota, você vê que isso aqui foi feito com muita, é, enfim, com muita técnica aplicada. Né? Tem uma composição muito simples. Se você olha aqui, né, divide isso em terços, você vê que tem uma linha forte que atravessa o drink. Tem um, um dos terços, ele deixou para a parte do, do food styling, né? e aí deixou dois terços para o drink. Então, é uma composição perfeita, meu. Perfeita, clássica, muito bem iluminada. Olha esta foto, que coisa linda. Né? Tem ali, me parece que ele colocou ali uma, uma luz por baixo é, para criar esse degradê invertido. Puta, essa foto tá maravilhosa, com o anis estrelado aqui, tá vendo? E aí, olha que lindo esse reflexo linear. Tá vendo? Você não tem pontos e olha que isso aqui é um copo. E é o que eu falo sobre fotografia de comida com, com luz pontual, né? Que gera uns ah, pontos de luz. Aqui teria um reflexo de uma sombrinha. Olha como ele consegue, usando o rebatedor e uma luz X, criar essa volumetria e criar um contraluz aqui lindo. Olha tá vendo que coisa legal né com certeza o teu cliente adorou eu gostei muito viu velho muito mesmo Rodrigão você sabe eu respondi aqui por áudio tá bom meu muito legal obrigado aí pela força de ter mandado para cá feliz ano novo para você e para tua família tá bom um abraço aí meu irmão olhe para fechar com chave de ouro eu queria fazer aqui uma homenagem a é um irmão cara é um irmão que eu tenho já há muitos anos, desde o tempo que eu morava em São Paulo, quando eu comecei a fotografar, na verdade ele foi sempre para mim uma grande referência, ele já estava no mercado, tem essa cara de bravo aqui, mas ele é muito bonzinho, gente fina, Sidney Gea, é um cara que está ativo para caramba, e saiu uma matéria no, no, na revista Fotografe Melhor, que eu acho que é muito legal, entendeu? E ele é uma referência para mim, é uma referência, segue ele lá no Instagram e saiu essa, essa aqui, olha, tá vendo? É Sobre mercado. Então, e ele é considerado um especialista aqui, tá vendo? Especialista CineGé, assim, acredita que o nicho de digital influencers pode ser uma boa oportunidade para divulgar trabalhos e conquistar novos clientes. Então, é, a Lívia Capelli que fez né? foco nas influenciadoras. Isso eu acho que é um mercado que para as mulheres, puta que pariu, cara, tem que, ó, tá vendo? Ele tem aqui é, a Astrid, né? Tem aqui o, enfim, ele é um cara que é pelo por, por ter uma, uma vivência muito grande em moda, ele também é, aplica isso ao trabalho. Tá vendo? É moda pura. Então, você mulher, se tiver alguma dúvida, vai lá, fala que eu mandei um abraço para o meu irmãozão, um beijo no coração dele e para ele te ajudar aí é, a decifrar quais são os caminhos, e, é, porque ele conhece tudo, ele conhece tudo do assunto. E eu acho que a maior dica que ele dá aqui é um. Meu, é assim, é muito importante. Ele diz uma coisa simples: rapidez é o segredo. Entendeu? Então, é, a fotometria, né? a, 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 a edição dentro só daquilo que é muito rápido, eventualmente um tonzinho, uma correção de balanço de branco, você faz isso por lote, como eu já ensinei tantas vezes, é a grande dica que o Sidney dá aqui. E que eu sempre falo, a rapidez é o segredo. E a rapidez é o segredo, inclusive, no modelo de negócio que eu tenho, que é o B2B. Porque é, eu tenho que entregar para o cliente na hora. Se você fica só no B2C, ou seja, ah, eu faço um casamento, então pô, eu entrego esse casamento em, sei lá, em uma semana para escolher. Quando você é, pensa dessa maneira, você nunca conseguiria... É, o meu Se eu fosse fazer casamento, eu iria ter um pacote né, premium mesmo com... É, os cerimonialistas, as pessoas que fazem o cerimonial. Ou seja, eu chego para eles e falo assim, olha, eu consigo entregar no dia seguinte, no máximo em dois dias. Então eu, meu, eu simplesmente passo por cima da lagartixada que é editógrafa, entendeu? Que fica fazendo correções técnicas por não entender de fotometria. E aí você vê aqui, junta com isso que o Sidney falou... E aí tá, tá feito. Entendeu? Ele dá, inclusive, as dicas, tá vendo? Ele trabalha aqui com uma D600 e uma D5300, uma 8020028 para clicar na rua e explorar o desfoque do fundo e uma 247028 para locações internas e locais com pouco recuo. Eventualmente ele usa a macro 105 e a 50mm F18 para fazer detalhes de joias. Eu queria até complementar aqui. O Sidney já está no, no mercado, meu, há tri, mais de 30 anos, entendeu? Ele já estava, já era famoso, é, como eu disse, uma referência para mim antes de eu entrar. Alguns anos, entendeu? Ele já estava no mercado, fotografando para agências muito legais. E aí, é, ele obviamente acumulou durante esse tempo equipamentos, lentes e tal. Eu arrisco a dizer, sem medo de errar, que com a tecnologia de hoje, você consegue fazer tudo o que ele falou com várias lentes, você consegue fazer com a tua lente do kit, com uma 18-55, entendeu? Você consegue fazer é, isso sem problema nenhum. Se você tiver uma lente, tem até umas, umas lentes do kit que são que vão até é, distâncias focais mais altas, acho que vão até 200 milímetros, que também você conseguiria fazer. Você consegue desfocar o fundo. Ele passou o equipamento que ele usa, mas com certeza absoluta você consegue com a lente do kit desfocar também é que ele já está na estrada e tem equipamento. É, tem lentes aí então ele deu um toque às lentes que ele usa mas você pode começar assim com a lente do kit uma 50 milímetros que já está em né uma 51.8 para fazer as coisas mais jo de joia e é o equipamento que meu resolve toda a situação beleza ou seja olha eu vou até dar o um número é né? fotografe melhor número 289 beleza parabéns viu Sidney, fico muito contente velho você está dando aqui uma força do caralho aqui pro canal e um beijo para você, viu, meu irmão. Você mora aqui no coração. Obrigado por mandar esse essa matéria que vai ajudar muito, muito, muito naquilo que é o, o, o assunto central aqui. Você é um cara que, assim como eu, respeita muitas mulheres, né? A gente vem de um, do mesmo tempo. A gente aprendeu e eu acho que a tua presença aqui também mostra como é importante, né? A gente é, a gente entender que a, a, a dinâmica do pensamento é, masculino aplicado à moda, é, à moda feminina, tá bom? Nesse mercado que você domina, tá bom? Abraço, feliz ano novo, meu irmão, e vê se você para de fumar, viu? Tchau! Muito legal, né? Puta, cara, muito obrigado a vocês que mandam esse, esse material para mim, é muito, isso vale ouro, eu fico muito feliz, fico, porque independente da mentoria... Vocês também estão conseguindo. E se for para acontecer a mentoria comigo, ela vai acontecer. Mas é importante que vocês desenvolvam essa técnica, aprendam aqui no canal, e quando a mentoria acontecer, a gente já está com tudo isso, com isso resolvido e vamos partir para o mercado, vamos partir para conquistar clientes. Né? Você vê a história do Benny, meu, puta, isso só está acontecendo porque tem a Márcia do lado. A Márcia é agora a. A, um, estilista, a food stylist dessa, dessa empresa. Eles estão trabalhando juntos, estão conhecendo chefes e estão fazendo um portfólio que vai fazer com que eles fixem a imagem e principalmente tenham um discurso de venda que faça com que o cliente sinta que isso vale a pena que ter um trabalho diferenciado vai fazer toda a diferença e que ter um fotógrafo profissional e ainda mais o apoio né da Márcia que está estudando é, o food styling meu isso aí é um modelo de negócio completamente diferente é a união entre essas duas forças que, né, que são parceiros são melhores amigos são amantes são pais enfim que você tem tanta gente aí que pode se espelhar na história do Beni e da Márcia beleza eu espero que você tenha gostado. Se puder deixar o teu like aí, meio é uma forma de né, ajudar bastante a, o, ao crescimento do canal. Uh, é a única coisa que eu acho que ajuda mesmo, né, O YouTube a impulsionar esse, aquilo que é o conteúdo que eu trago para você gratuitamente. Se você estiver interessado, é interessado na mentoria, né? Saber, entre em contato comigo pelo WhatsApp, uma consultoria pontual para um trabalho que você está insegura ou inseguro, meu, entre em contato comigo porque aqui é nós. Aqui não tem essa de celebridade do YouTube, não. Aqui eu respondo, é meu interesse, tá do teu lado, a gente conversa e troca uma ideia, os meus e-books. Acho que podem ajudar muito nessa no aprofundamento técnico e no, nesse engajamento cultural. Se você quer é, ficar muito mais potente no seu discurso, principalmente de moda, porque moda se aplica a casamento, moda se aplica a retrato corporativo. Né? Você se tornar mais potente nisso também vai fazer com que você fique mais potente comercialmente. Beleza? Com, com dicas de iluminação, dos meus trabalhos mais. É, aquilo que eu considero o melhor que aconteceu capas de revista, esquemas com, com a, com a, com, de iluminação com a Ana Paula Rosa, enfim, com grandes modelos de grandes agências o book de modelo vai te ajudar. E aí, o sistema de zonas sem mitos também, que é tecnicamente aquilo que. Que aprofunda a fotometria faz com que você entenda por que, que eu consigo ter zero de edição no meu trabalho. Que fica parecendo, né? Como eu sempre digo, que eu sou um gênio da lâmpada, mas não, a única coisa que eu sei é fotografar. Tá bom? Então eu espero que você tenha gostado, deixe seu like aí. Um beijo no coração de vocês. Feliz ano novo, tamo junto e vamos que vamos.